importante, depois de muito tempo parado, pela uma contusão. Fico feliz pelo retorno, pelos 3 pontos. Agradecer a nossa torcida pela presença dentro do nosso estádio. É muito importante vocês estarem aqui nos apoiando. Tenho certeza que juntos a gente vai chegar no fim e vai brigar pelo título. Grande abraço. Agora muda a chave um pouquinho, Copa do Brasil? Muda a chave, Copa do Brasil, jogo importante na quarta-feira. Se não me engano, Mineirão. Espero que o estádio possa estar lotado, onde a gente precisa fazer um resultado para que a gente possa jogar no segundo jogo mais tranquilo e conseguir passar de fase. Valeu, Rocha. Valeu.